gigante! Saia daí! Saia daí agora! My vengeance ends now. Mundo dos Games. Inscreva-se agora! Fala galera, beleza? Quem fala com vocês é o Mundo dos Games. E galera, é o seguinte, mano. Bora que bora, galera, continuar com a nossa série do Prince of Persia aí, o erro Within, né? Quase errando já, que eu gosto mais do Sands of Time, né, galera, até agora. Vou mostrar pra vocês a capinha, como sempre eu mostro pra vocês, ó. Olha só que da hora. The Sands of Time tá completo no canal, galera, sempre mostra, que daí eu mostro a série, beleza? Por isso que eu mostro, galera. Essa daqui é a última, se inscrevam no canal pra vocês não perderem, ó. É o The True Thrones, é o último da série da trilogia aí do Playstation 2. E as capinhas muito bonitinhas, né, galera, olha só. The Sands of Time completo, o erro Within estamos fazendo agora. E a última do The True Thrones, que logo vai ter, beleza? Então tá aí, galera. Trilogia, né? Se inscrevam no canal, galera. Ativa o sininho das notificações pra não perder nenhum vídeo. O canal do meu irmão e do nosso amigo André está no primeiro comentário fixado na descrição do vídeo, beleza? Dá uma arrumadinha na câmera, beleza? Bom, galera, paramos aqui de onde nós, né? Continuando de onde nós paramos, na verdade. Bora lá. Espero que o áudio esteja saindo normal pra vocês. Boa. Vamos lá. Jogar eles pra fora do cenário, galera. Deus abençoe todo mundo que tá assistindo aí, galera. Muito obrigado mesmo. Bora lá. Oh, caramba. You will pay for this transgression. Beleza. Vamos lá então, galera. Tá meio borrado mesmo, tá, galera? Não é? Nossa. Não vi nada, galera. Calma aí, já volto. Beleza, pessoal. Voltamos aqui. Foi um erro técnico, tá, galera? Caímos ali sem querer. Bora lá. Beleza? Boa. Vamos lá, galera. I am victorious. Beleza? Não quer pegar? Boa. Vamos lá então, galera. Tem um negócio aqui pra descer. Vou pegar a outra espada, porque essa daqui já tá usada, tá? Vamos lá. Ser esperto, né? Bom, galera, o canal do meu irmão e do André tá no primeiro comentário fixado, ajuda eles lá, beleza? Deus abençoe a vida de todo mundo que tá assistindo aí, muito obrigado. Vamos lá. Boa. Nossa, que tá cheio. Vamos lá. Jogamos muito. Caramba, galera, os caras também. Parece que os inimigos estão mais fortes. Nossa, realmente, os caras estão muito mais fortes, hein? Beleza, pessoal, vamos lá. Uma escada aqui. Vamos lá. Vamos lá. Tá um climinha bem nostálgico de novo, galera. Vamos lá. A sword. Opa, uma espada nova, galera. Vamos lá. Tem um ponto de salvamento, eu com certeza vou salvar, tá? Tenho medo de acontecer alguma coisa aqui. Inscreva no canal aí, galera, pra ajudar meu canalzinho aí. Hoje veio um americano, né, galera? Um carinha americano aí comentar no meu canal. Fiquei mó feliz, galera. Que é a primeira vez que eu vejo que o YouTube divulga meu vídeo, né? Fiquei muito feliz. E realmente o cara, ele era americano, galera. Estados Unidos, né? Vamos lá. Ver se não tem nada pra cá que eu posso explorar bem, não. Boa. Bora lá, galera. Nossa, ele não tá pegando a espada, galera. Tem hora? Boa. Vamos paralisar o tempo aqui, ó. Vamos finalizar logo ela. Vamos lá. Caramba, galera, essa mulherzinha realmente ela é muito chata. Você pegar ela. Olha isso. Cadê ela? Sumiu. There's so much pleasure in pain. Nossa, galera. Realmente, galera, o que é isso? Caramba, galera. Galera, o jogo ele tá... Realmente, galera, o jogo ele tá mais difícil. Nossa. E ela sumiu. Bom, vou ver o que tem pra cá, galera. Cara, eu vou paralisar o tempo, porque senão eu vou ficar aqui o dia inteiro. Olha isso. E ainda mesmo assim, galera, paralisando o tempo... Ah, vou deixar pra trás, galera. Que isso? Sai fora. Perdendo tempo, galera. Olha só, já tá 9 minutos de vídeo já. Boa. Vamos lá. Boa. Vamos lá, galera. Ai, meu Deus. Nossa, jogamos muito. Opa. Perfeito, galera. Vamos lá. Tá meio roxo a tela, tá, galera? Mas acontece. Nossa, eu morro. Carambolas, hein, galera? Vamos lá. Ai, não. Vamos lá. Ele não corre. Ah, caramba, jogo. Boa, galera. Chegamos aqui. Aquele mesmo negócio, né? Aquele botãozinho. Lá. O problema é achar o botão certo, né? Vamos lá. Não, não é aquele ali também. Então acho que deve ser esse aqui, né? Boa. Ah, amo. É uma sequência de botão. Esse aqui. Esse aqui. E o último. Bom, vamos lá, galera. Se inscreva no canal aí. Vamos lá. Vai reverter o tempo, né? O negócio, né? Vamos lá. Deixa eu ver se o áudio tá bom. Aí, ó. Destino, bloquear. Ah, é um poder, galera. R1 mais L1, eu acho. Vamos lá. Mas como sempre ele não mostra, né, o que que é. Com certeza vou salvar agora, tá, galera? Hoje tô gravando o vídeo um pouquinho mais tarde, galera. Acho que daí são as 5 horas, né? Vamos lá. Ei, caramba. Agora apareceu a armadilha. Nossa. Quase, hein, galera. É que eu levei o dano de... Ai, sorte, hein? Como que é? Vem com a câmera do jogo, galera. Tem hora que ela não ajuda. Ó. Tem hora que a câmera lá não ajuda, galera. Boa. Tem alguma coisa aqui pra cá. Gosto de explorar bem, galera. Não. Bom, vamos lá. Nossa, galera, espada nova, hein? 14 minutinhos, tá rendendo o vídeo, tá? Bom, tá aí, galera. É uma espada do escorpião, galera. Pegamos a espada da serpente, a do leão e agora a do escorpião, galera. Vamos lá. Testá-la. Ó, apareceu coisa nossa que não tinha. Boa. Você não vê nada. Já era. É bom se tivesse aquele negócio de voltar no tempo, né, galera? Que barulho de fundo aí. Nossa, galera, muito boa. Já levei. Eu levei de novo. Boa, peguei o poder de volta. Nossa, muito boa. Eu levei de novo. Isso que é ruim ficar sem vida, galera. Nossa, galera, sensacional essa espada, hein? Olha isso. Caraca, galera, essa espada é muito boa. Ela abre no meio. Olha isso. Caramba. Caramba, galera, a melhor espada do jogo, cara. Opa, abriu um negócio aqui. Beleza. Vamos lá. Seguro e quadrado. Beleza. Uma alavanca ali, galera. E eu tô sem vida, tá, galera? Tem que se virar aqui. Tá 18 minutos de vídeo já, caramba. Opa, tem uma caixa ali, ó. Putz, galera, esse aqui já é difícil, hein? Ó, esse aqui é muito mais difícil, velho. Onde que eu vou arrumar vida, né? Caramba, galera, nossa, tô ferrado, hein? Não passa por agora. Nossa, mas como que eu vou passar disso aqui agora? Caramba, galera, tô... E agora? O que eu vou fazer? Já era, galera, tem que fazer. Pausar aqui. Bom, galera, passei aqui de novo, ó. Tem que contar com a sorte agora, né? Porque não tem vida nenhuma. Eu gostava mais de Sands of Time por causa disso, galera. Tá? Cadê isso, galera? Tá vendo? Ah, dá pra quebrar a defesa deles, galera. Tem que jogar muito aqui agora, hein? Boa. Ai, o último golpe dele não dá pra defender. Bora lá, galera. Tem que jogar muito aqui agora. Não, último golpe. Boa, galera. Jogamos muito. Vamos lá. Balzinho aqui, ó. Mais vida nada, né? Como sempre. Lá. Mas, galera, com medo não dá pra gravar inteiro, hein? Queria só um episódiozinho pequenininho. Toda vez assim. Vamos lá. Eu não sei onde que foi que abriu. Ah, aqui. Vamos lá. Nossa! Bora lá! Nossa, levei uma só. Bora lá, galera! Boa. E eu fui muito bobão, galera. Eu poderia ter usado o poder de voltar no tempo, né? De congelar o tempo ali pra me tentar matar eles. Boa. Não é um, é outro. Boa. Mais uma porta. Realmente, galera, estou com medo de não dar tempo de gravar, galera. Infelizmente. Queria um episódiozinho pequenininho. Enfim. Olha lá. certeza, jogamos muito. Boa. Uma coisa pra cá, não. E agora? Aqui. Nossa. Caramba, hein, galera. Caramba mesmo, hein. Inimigo aqui, galera, não vou nem ficar brincando. Caramba. Ai, galera do céu. I grow tired of this. Opa, dá pra pular batendo. Boa, galera. Mais um baú. Perfeito, galera. Espero que vocês tenham gostado do episódio. Se inscrevam no canal aí. Deus abençoe todo mundo que assistiu. Consegui chegar numa parte boa, galera. O canal do meu irmão, o canal do André, tá no primeiro comentário fixado na descrição do vídeo, galera. Deus abençoe a vida de todo mundo que assistiu. E até o próximo vídeo, galera. Valeu mesmo aí, mano. Nossa, deu certinho, galera. Achei que ia ficar atrasado. Jogamos muito, né? Jogamos demais, galera. Comenta aí o que você achou do episódio. Sensacional essa espada, galera. Espada do escorpião. Gostei demais. É isso aí, galera. Valeu, mano. Vou pausar que eu vou ver se tem alguma coisa, eu já volto. Valeu, galera. Deus abençoe todo mundo que assistiu e até o próximo vídeo. Valeu! Fui, galera!